Come, all ye faithful, joyful and triumphant, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bom, gente, tô aqui hoje para trazer para vocês algumas opções de presentes artesanais para vocês presentearem aí a família, dar de presente amigo oculto, lembrancinha de Natal. Então, a primeira opção que eu trago hoje nesse vídeo são biscoitinhos natalinos. Então, até a receita fui eu que fiz. Claro que não fui eu que inventei, eu segui uma receita aqui do YouTube, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês. Fiz alguns biscoitinhos natalinos, essa receita é muito boa porque ela não tem lactose, não tem glúten, então é um biscoitinho bem saudável e fica bem bonitinho. Ah, eu acho que tem tudo a ver com essa época do ano. Então eu fiz aqui a minha receitinha, assei os meus biscoitos e depois eu coloquei um cremezinho em cima para poder ficar mais bonitinho. Então, assim, você pode fazer qualquer coisa de receita, pode comprar biscoitinhos prontos. A ideia aqui é a gente fazer mesmo, né, e colocar todo o nosso amor aí no nosso presente. E eu coloquei dentro desse potinho de vidro que fica lindo, ó. Só que, para não ficar só em receita, né, porque esse canal é de costura, então eu fiz aqui saquinho de algodão cru. E aí eu coloquei essa medida de 25 por 35 e fiz esse retângulo. Tá vendo que eu cortei na dobra? Uma parte ficou na dobra. E aí eu vou costurar um fundo e uma lateral, né? A parte de cima é a abertura. Eu já fiz uma bainha aqui, olha, na reta. Nem precisa de overlock, tá, gente? Pode fazer só na reta mesmo. Fica aquela coisinha bem artesanal. Então eu usei algodão cru. Você pode usar qualquer tecido de algodão que você tenha, mas eu achei que combinou bastante. É, eu coloquei um pedacinho de papel ali dentro porque eu vou escrever. E eu comprei essas canetas de tecido, que não mancha, enfim, quando você lavar, fica tudo certinho. Fiz essa frase, Feliz Natal, e você pode decorar da forma que você quiser. A ideia mesmo é colocar a nossa carinha, o nosso jeitinho, decorar de forma manual aí esses presentes. Então, eu escrevi ali a frase de Feliz Natal, decorei do meu jeitinho e coloquei o potinho dentro. Achei que fosse super fofinho. E coloquei essa fitinha para poder amarrar o saco. Então eu gostei dessa primeira opção. O biscoito ficou uma delícia, não durou nem 2 dias. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. Me conta aqui abaixo o que você tá achando desse vídeo, tá? E no final não esquece de comentar também qual foi o seu preferido. Bom, vamos então para a segunda opção de presente. Agora eu vou trazer um pano de prato bordado. Então, nesse caso aqui, eu vou usar um tecido atualhado, tá? E eu vou fazer todo esse projeto na bordadeira. Então, aqui vai valer mais para quem tem a bordadeira. Cortei aqui um retângulo de 40 por 60, vai ser o tamanho do meu pano de prato. E eu já fiz ali, vou fazer agora, na verdade, toda a bainha do contorno, tá? E o legal aqui desse projeto é que você pode colocar o desenho que você quiser. Então, tem matriz que... Essa matriz, por exemplo, eu peguei em grupos do Telegram. Então, tem muitos arquivos, assim, bacanas que a gente pode conseguir gratuitamente sem precisar comprar. Esse meu modelo de máquina é Superb da Singer. E ele já vem com muitas matrizes já na memória interna e no pendrive. Inclusive, já tem vídeo dessa máquina aqui no canal. Eu vou deixar linkado aqui na descrição pra vocês, tá? E aí, eu tava em dúvida até em qual matriz eu ia utilizar. Eu consegui também esse sininho de Natal. E nesse vídeo que eu fiz sobre essa máquina, eu expliquei todos os detalhes de como fazer a conversão do arquivo, né? Aqui eu tenho que colocar o arquivo que eu escolhi, a matriz dentro do pendrive, com a extensão que a minha máquina lê, né? No caso aqui é o XXX ou o DST, tem outras máquinas, acho que a Brother, ela só lê outro tipo de extensão. Então, nesse vídeo, se você tiver dúvida, você vai tirar todas as dúvidas, tá?
Para trabalhar no bordado com tecido atualhado, a gente precisa desse truquezinho do plástico. Então, embaixo eu coloquei um TNT no bastidor para poder dar mais estrutura, né, no bordado. E por cima tem que colocar um plástico. Pode ser plástico de mercado, transparente, é claro, né? Para poder a linha ela não sumir no meio dos felpinhos, né, do tecido. Então, eu prendi ali no bastidor e vou deixei livre a área, ela já localizada ali onde eu quero meu bordado e vou colocar ali na minha máquina, tá? E aí é só configurar de acordo com o seu tipo de máquina, né? Aqui no caso eu já coloquei meu pendrive, vou escolher aqui a matriz que está dentro do pendrive, porque também tem matriz na memória interna da máquina, e aí vai de acordo com cada modelo. Achei a minha matriz, ok? E aí eu faço sempre algumas configurações, né? Que aí vai depender muito da forma do estilo do bordado. Aqui eu vou mudar o tamanho do meu bastidor, porque também tem um bastidor menor. O que que eu faço também? Normalmente eu mexo no tamanho da matriz, então achei que esse tamanho que veio estava muito grande, ia ficar muito grandão assim no pano de prato, então eu diminuí em 15%. Não sei se outras máquinas também têm essa opção, mas aqui eu posso aumentar e diminuir até 20% do tamanho original da matriz. E eu sempre diminuo um pouquinho a tensão da linha, porque eu tenho medo de arrebentar. Então eu baixei ele para 2.0 e eu estou usando linha de bordado mesmo, sabe? Aquela linha bem firme. E é só deixar bordar, porque aí, né, fica por conta da máquina, já foi tudo programado lá no computador. E eu consigo acompanhar o passo a passo de tudo que está acontecendo aqui na telinha, quantos pontos faltam, quantas trocas de linhas são. E aí, como eu falei, depende de cada modelo, tá? E aí eu tenho só duas trocas de linhas, é uma matriz muito simples, muito rápida de fazer. E fica fofo demais, gente. Ó, aqui já ficou pronto, só eram duas cores. Fez todas essas palavrinhas embaixo em dourado. E agora é só tirar do bastidor e puxar o plástico. É super fácil, tá? Fica um efeito bem bonito. E é só arrancar os pedacinhos que ficou ali no meio, fazer toda a limpeza da parte de trás, né? Tirar o TNT, tirar as pontinhas de linha e tá pronto. Eu acho que dá para brincar bastante com a criatividade, quem tem a bordadeira aí, fazer bastante trabalhos artesanais muito lindos utilizando a bordadeira. Olha como ficou o resultado. Aí fica alguns pedacinhos de plástico assim na parte de dentro, né, do bordado. É só tirar com a mão mesmo assim, ó, não tem segredo. E quando lavar também acaba saindo e fica bem bonito o resultado, né? Bom, fiz o saquinho da mesma forma, ó, fechei na reta, fiz a bainha. Só que agora eu vou fazer um modelinho de saquinho diferente, né? Só para variar um pouquinho. Eu marquei ali o meio na parte de cima da abertura e cortei uma tira de mais ou menos em 5 centímetros e vou fazer um túnelzinho, tá? Então eu comecei virando ali a bordinha, tá vendo, ó? Vou costurar na parte de baixo da tira para poder passar um cadarço. Então é só dar a volta no saquinho ali na parte de cima da abertura e costurar. Na outra banda, assim que encontrar ali, ó, eu corto um pedaço, mas eu deixo uma pontinha para virar. E aí é só passar uma costura nessa parte de baixo. Pronto, eu costurei. Agora é só baixar essa tira, ó, jogar ela toda para baixo. E aí eu vou virar a pontinha para dentro para poder dar acabamento e formar o túnelzinho onde eu vou passar o meu cadarço. Então, eu vou virando ali, ó, a metade e vou alfinetando, depois eu costuro de novo. Ó, ficou dessa forma aqui. Aqui no meio, então, tem uma abertura onde eu vou passar o meu cadarço. Coloquei um papelzinho ali dentro para não manchar e também decorei meu saquinho. Aí você pode fazer da forma que você quiser, como eu falei. Inclusive, enfeitar com fita de cetim, pintar com tinta, enfim, dá para fazer várias coisinhas legais. Ó, e esse aqui é o meu joguinho desse kit, com um pegador de sorvete e o pano de prata. Ah, gente, fala sério, quem não gosta, né? Bom, pra fechar ali o meu saquinho, então eu vou usar um cordãozinho de barbante mesmo, de algodão cru, né? Ficou super combinando. É só introduzir ali com um grampinho ou então com uma pinça e pronto. Tá feito mais um kit aí, mais um presentinho 100% artesanal. Bom, menos a colher de sorvete, né?
Opção 3, mais um pano de prato, só que agora opção pra quem não tem bordadeira, né? Pra gente fazer aí na máquina doméstica mesmo. Então eu cortei o mesmo retângulo de pro tamanho do pano de prato do anterior. E fiz a... É, não fiz a banha ainda não, peraí. Aí eu peguei um tecidinho ali com o tema de cozinha, tá vendo? E aí eu vou fazer um barrado de 8 centímetros de largura. E aí a gente vai decorar, né, com o que a gente tiver em casa, tá? A ideia é pegar retalho, é pegar o que a gente já tem. Costurei ali na parte de baixo e puxei pra cima ali pra poder deixar essa parte de baixo do pano de prato com a costura embutida. Aí depois é só virar a bordinha de cima, passar uma costurinha ali, você pode embutir alguma fitinha, uma cianinha. Mas eu só deixei o tecido mesmo e fiz já toda a bainha do contorno, né, do restante do paninho. E aí eu vou usar o que tem em casa, tem esse viés pronto, vou passar uma barrinha de viés ali, costurar por cima. E ficou assim, ó, só virar as duas bordinhas do cantinho, que fica com um acabamento bem bonito, tá? E aí eu vou usar outra tirinha, mesma que eu usei pra amarrar o primeiro saco, vou aproveitar. E pra fazer o cantinho, é só fazer assim, ó, junta e faz o cantinho reto, tá vendo? E aí eu costuro também usando a mesma cor de linha, que vai ficar fofinho. Super simples, aí você decora com tudo que você tiver. Inclusive, você pode estar utilizando a técnica de patch appliqué, que eu usei em vários projetos aqui no canal, fica bem bonito, tá? Eu vou deixar também linkado aqui na descrição essa técnica. Caso você queira fazer um pano de prato bordado, qualquer projeto bordado, sem usar a bordadeira, usando a máquina doméstica com ponto zigue-zague, tá? Pronto, mais um kitzinho. E aí eu fiz mais um saquinho de algodão cru, só que agora eu vou fazer ele mais simplesinho. Fiz ali também a bainha da parte de cima, fechei as laterais e o fundo. E eu vou pegar um pedacinho de elástico, um pouquinho menor do que a abertura de cima, e vou costurar por dentro, né? Aí fica essas três opções de saquinho de algodão cru pra você colocar a sua lembrancinha dentro. Agora é só colocar dentro e pronto! Já quero saber de você aí qual foi o seu projeto favorito. Me conta aqui o que você achou desse vídeo. Não esquece de interagir, de deixar o seu like, seu comentário, compartilhar, tá? Porque a gente segue aí no nosso especial fim de ano. E se você fizer qualquer um desses projetos, me marca lá no Instagram que eu quero repostar a sua foto, tá?